paixão querendo seu carinho. Pode chegar de mansinho, segurando. Não se acanhe, não, meu Deus, segredo que te mostro o caminho. Desejo que começa na batida leve desse coração. Eu tô querendo o teu cheiro me envolvendo toda noite antes de deitar. Eu quero um beijo de bom dia todo dia, um abraço pra me apertar. De tardezinha com apreço no meu colo, esperando pra te receber. E à noite a lua vai brilhando na janela, inspirando eu amar você. Assim, sozinho, cheio de paixão, querendo seu carinho. Pode chegar de mansinho, segurando. Não se acanhe, não, meu Deus, segredo que te mostro o caminho. Desejo que começa na batida leve desse coração. Eu tô querendo o teu cheiro me envolvendo toda noite antes de deitar. Eu quero um beijo de bom dia todo dia, um abraço pra me apertar. De tardezinha com apreço no meu colo, esperando pra te receber. E à noite a lua vai brilhando na janela, inspirando eu amar você. Eu tô querendo o teu cheiro me envolvendo toda noite antes de deitar. Eu quero um beijo de bom dia todo dia, um abraço pra me apertar. De tardezinha com apreço no meu colo, esperando pra te receber. E à noite a lua vai brilhando na janela, esperando eu amar você. Veja como tem mulher, ele falou, você pode ficar, mas eu vou só, eu vou só, eu vou só. Vou dançar a noite inteira naquele forró. Como tem mulher, naquele forró. Você pode ficar, mas eu vou só, eu vou só, eu vou só. Vou dançar a noite inteira naquele forró. O forró é quente, o forró é animal. Só se vê nega suada da cabeça ao pé. Não é sério, não é sério. O forró é animado quando tem mulher. Não é sério, não é sério. O forró é animado quando tem mulher. Vejo como tem mulher, fique correndo. Se quiser pode ficar, mas eu vou só, eu vou só, eu vou só. Eu vou dançar a noite inteira naquele forró. Como tem mulher, fique correndo. Se quiser pode ficar, mas eu vou só, eu vou só, eu vou só. Eu vou dançar a noite inteira naquele forró. O forró é quente, o forró é animado. Só se vê nega suada da cabeça ao pé. Não é sério, não é sério. O forró é animado quando tem mulher. Não é sério, não é sério. O forró é animado quando tem mulher.
Quando a gente consegue fazer o passo e bater palma, é sinal que o negócio está melhorando, não é não? É difícil, é difícil. Ainda mais se pega uma música assim, que é a música rápida, você precisa ter muita agilidade. Tá? Então, quem está conseguindo, muito bom. Quem não está, vai tentando. Tá? Vai tentando, vai ter uma hora que vai esquecer de fazer a mão, vai ter uma hora que vai esquecer de fazer o pé, mas aí vai praticando, tá certo. Vamos casais, vamos lá? Vai sobrar homem hoje? Quase. Mulher como ela não existe como ela não existe como ela, mulher como ela não existe como ela não existe como ela. Mulher como ela não existe como ela não existe como ela, mulher como ela não existe como ela não existe como ela. Ela é aquela que tem coração, que dá sempre a mão e tudo perdoa. Ela é uma pessoa que vive contente, que oferece a gente a coisa mais bela é saber que no mundo não tem nesse mundo mulher como ela não existe como ela não existe como ela, mulher como ela não existe como ela não existe como ela. Mulher é aquela que a gente vê bem, dá tudo que tem e nada reclama, se deita na cama daquele jeitinho, com muito carinho, mostrando que é dela, que é a primeira coisa que nunca existe. Por isso não existe mulher como ela. Balança mulher como ela, como ele dizer, fica muito mais gostoso. Mulher como ela não existe como ela não existe como ela, mulher como ela não existe como ela não existe como ela. Ela é aquela que tem coração, que dá sempre a mão e tudo perdoa. Ela é uma pessoa que vive contente, que oferece a gente a coisa mais bela é saber que no mundo não tem nesse mundo mulher como ela não existe como ela não existe como ela, mulher como ela não existe como ela não existe como ela. Mulher é aquela que a gente quer bem, dá tudo que tem e nada reclama, se deita na cama daquele jeitinho, com muito carinho, mostrando que é dela, que é a primeira coisa que nunca existe. Por isso não existe mulher como ela. Nessa discoteca, mas aqueles que se ligam não sabem o que é bom. Ninguém sai do carro, ninguém se entra, só passando o dia inteirinho batendo bumbum. Mas no meu corpo é uma coisa diferente, todo dança agarradinha, gosta do seguinte. Ninguém dança solto, todo mundo vai louco, enquanto eu puxo o bonde, todo mundo fica me mexendo. Oi, mexe, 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 quero ver todo
mexer até o amanhecer. Quando eu pego nesse fone, ninguém fica quieto. Todo mundo se aça e ninguém fica sem mexer. Oi, mexe, mexe, mexe. Quando todos mexer até o amanhecer. Quando eu pego nesse fone, ninguém fica quieto. Todo mundo se aça e ninguém fica sem mexer. Ô, Grimaldo, chega pra cá, meu filho, pra forrosear com coisa quiser. Tô chegando, Diego. Vamos que vamos. Mas aqueles que se ligam não sabem o que é bom. Ninguém se agarra, ninguém se abraça. Mas a noite inteirinha batendo bumbum. Mas no forró é coisa diferente. Todos dançam gala, tem uma coisa diferente. Ninguém dança solto, todo mundo é no bucho. E quando puxa o fone, todos ficam remexendo. Oi, mexe, mexe, mexe. Eu vou me mexer até o amanhecer. Quando eu pego nesse fone, ninguém fica quieto. Todo mundo se assume e ninguém fica sem mexer. Oi, mexe, mexe, mexe. E tudo mexendo até o amanhecer. Quando pega o microfone, ninguém fica quieto. Todo mundo se assume e ninguém fica sem mexer. Até o amanhecer. Quando pego nesse fone, ninguém fica quieto. Todo mundo se aça e ninguém fica sem mexer. Foi, mexe, mexe, mexe. E todos mexendo até o amanhecer. Quando pego nesse fone, ninguém fica quieto. Todo mundo se aça e ninguém fica sem mexer. Ai, Paulinho, muito obrigado, meu querido, por essa participação no nosso primeiro CD, meu filho. Valeu, Diego. Bom dia. Puxa o fone. Luzio. Rodrigo. A pegada é quente. Quando quiser. Legal. Ó, pessoal, olha aqui, ó. Quer ver, ó? Pega daquele jeito lá. Aqui, ó, pra ela, tá confortável? Pega lá. Por quê? Ela tá aqui, ó, ela tá dançando com o ombro tensionado aqui, ó. Então, aí o que eu falei pra ela tem que, pode relaxar o ombro, vai lá, agora abraça na altura do seu ombro. Isso, mais pra dentro. Isso. O que é importante, ó, olha isso. É importante ela tentar pegar do outro lado, no caso desse lado aqui, ó, do lado esquerdo do meu corpo, tá? Então assim, quanto mais ela puder ir, vai com o braço, buscar lá do outro lado, vai mais. Isso. Um pouquinho mais pra cima. Isso, aí, legal. De qualquer jeito, ó, tá vendo? Ficou um pouco aqui. Normal, tá? Porque precisa ter um equilíbrio. Senão, a nossa conexão, né, como eu sou muito alto e ela é mais baixinha, vai ficar estranho assim, né? Não tá estranho? Hã? Então, essa aí é uma outra questão que a gente pode quebrar. O que acontece? A dança se criou algumas maneiras de se conectar. Algumas não, uma única maneira. Mas ela poderia fazer assim, ó. No caso dela é muito mais fácil a gente trocar o abraço. Só que ninguém usa. Por quê? Eu sou maior, eu abraço no alto, ela é menor, ela abraça embaixo. Só que quem agora vai acostumar a dançar desse jeito? Fala pra mim. Na verdade, nem troca. Aí a gente não está falando de trocar o papel de condutor e condutora. A gente está falando só de trocar o abraço. E é legal isso, porque esses dias eu estava pensando justamente nessas coisas. Por que a mulher tem que abraçar aqui e o homem tem que abraçar aqui? Abraçar em cima. Por que eu não posso abraçar aqui? Como a Morgana falou. E a mulher abraça, está muito mais natural. No nosso caso aqui, na nossa concepção aqui, ela é menor, eu sou maior, que normalmente
Na verdade, se a gente parar para pensar, esse deveria ser o abraço certo. Porque normalmente o homem é mais alto que a dama. Normalmente. Então isso aqui ficaria muito mais orgânico. Eu ia conduzir da mesma forma. Aí é uma questão do que? Adaptação. Por quê? Aqui é muito bom para conduzir. Principalmente por quê? Porque eu conduzo aonde? No centro do corpo dela. Aqui, para eu conduzir ela, é muito mais difícil dela perceber, porque eu estou muito longe de onde eu quero trabalhar a condução, que é a perna, normalmente. Então, tem esse ponto negativo. Então, assim, tudo tem um pró e tem um contra, né? Então, nesse caso aqui, a gente equilibra um pouco essa questão da postura, né? A gente equilibra. Dá uma abraçada. Abraça, ela não está. A gente equilibra um pouco, a gente resolve o problema aqui, né? Só que a gente cria um novo problema. Como que o cavaleiro conduz por aqui por cima? Né? Eu considero que é mais difícil e também não é normal. Então todo mundo teria que treinar. Dançar com a dama e conduzir por aqui. É estranho, outra. Quando a gente acaba de fazer o giro da dama, o que o cavaleiro faz? Ele ia ter que mudar toda a programação que ele criou dentro da cabeça dele, que agora eu não posso mais fazer aqui. Vou ter que girar ela aí. Isso, vou ter que girar e vou ter que abraçar aqui, ó. Então, ó, estou girando, né? Ela girou. O que a gente faz depois do giro da dama? Abraça na cintura, né? Agora eu vou ter que fazer o quê? Eu vou abraçar mais na cintura. Olha o pegando, cadê o tal? Esse tal, pegando o tronco. Então aqui eu vou ter que fazer o quê? Mas assim, eu também falo, tudo é questão do quê? Costume, gente. Se a gente começar a fazer assim, a gente vai até criar uma tendência e o pessoal vai olhar e falar, nossa, por que estão dançando assim? E a gente vai. E hoje eu tenho certeza que vocês vão saber explicar. Por isso, cada um vai falar de um jeito que entendeu aí. Né? E aí a gente vai seguir. É você? Trancou? Quando chego no forró, é bom demais. Tem tantas meninas que estavam também atrás. Não tem como ficar fora do forró quando eu sozinho. A noite inteira eu desci. E a sanfona já me chora no braço do sanfoneiro. Aquele repetido balanço saboreiro. E eu vai chegando no forró fica melhor. Quero ver o povo balançar nesse forró. Mas o forró é tão gostoso porque tem animação. A gente dança, se balança, se alegra de montão. É tipo a gente vive tem muito respeito e carrega a nossa cultura que vem de dentro do peito. A gente tem muito respeito e carrega a nossa cultura que vem de dentro do peito. Eu chego no forró, é bom demais. Tem tantas meninas que estavam tão bem atrás. Não tem como ficar fora do forró quando eu sozinho. A noite inteira ouve esse machucadinho. E a sanfona já me chora no braço do sanfoneiro. Aquele repetido balanço um saboreiro. E eu vou chegando pro forró fica melhor. Quero ver o povo balançar esse forró. Mas o forró é tão gostoso porque tem animação. A gente dança, se balança, se alegra de montão. A gente vive com muito respeito, carrega a nossa cultura que vem de dentro do peito. Mas o forró é tão gostoso porque tem animação. A gente dança, se balança, se alegra de montão.
Na cor com a gente tem que ter muito respeito, carregar nossa cultura que vem de dentro do peito. Carregar nossa cultura que vem de dentro do peito. E aí? Cadê? Você vai. Ó, entramos na outra questão aqui, ó. Vem aqui, ó. Vou pegar uma menina lá. Vem. Você tá bem? Ah, tava viajando de novo, cara. Fala essa fonte de renda pra gente aí. Ah, trabalhei muito, fala assim. Quantos anos? Quantos anos trabalhando? 30 anos, né? Agora tem que aproveitar, né? Ó, eu estava dançando com a Alcione, e aí a gente falou, apareceu outra questão, né? Ela comentou, ela estava fazendo assim na minha mão. Não, faz aí, frente. Isso, ela estava assim, ó, tá vendo? Né? Que a gente fala que é a garrinha de segurar a mão como se fosse um alicate. E aí na hora que eu vou girar, como que eu giro se ela está prendendo a minha mão? Né? Eu sempre falo para vocês, tem que ficar só a pontinha dos dedos, tá? Tem que ter um pouquinho de pressão. Ela já? Tem que ter um pouquinho de pressão. O que ela fez? Não. Pressão, só pressão. Pressão para a gente poder ficar conectado. Né? Aí ela comentou que os meninos também estão. E na aula passada, algumas meninas falaram também que os homens estão. Então serve para os homens também. Na hora que for dançar com a dama, é só para fechar a mão. Não é para ficar apertando a mão da dama, tá? Então é só para fechar a mão aqui, tranquilo, para criar uma conexão. Mas não é para ficar apertando. Até porque, ó, eu vou girar ela devagar. Se eu estiver segurando a mão dela, o que acontece aqui com a mão dela? Vai quebrar o punho, vai torcer o punho, né? Então agora, olha agora, ó. Não, só que ela já foi. Então ela está criando ainda a consciência de não prender. Ó, vou tirar. Pode, não, você não solta a minha mão, a gente tira. Ó, tá vendo? Agora, continua girando. Ó, continua girando, eu vou prender, ó. Ó, ó, o que vai acontecer? Ela vai virando, parece um pano de prato, né? Vai cortando. Tá, então os meninos também, cuidado aí pra não. Eu quero botar fogo no forró, quero ver pinga suor, todo mundo molhadinho. No salão tá cheio de mulher, todo mundo acha o pé, vai dançando miudinho. No salão tá cheio de mulher, todo mundo acha o pé, vai dançando miudinho. Seu samba, mano, mete dedo nesse fone, e hoje não dou mole, tô querendo é borrosar. Eu vou chamar uma morena morena, não vinha não, hoje eu quero chamegar. Chamega daqui, chamega de lá, a noite inteira eu vou dançando sem parar. Chamega daqui, chamega de lá, no miudinho com ela vou chamegar. A noite inteira eu vou dançando sem parar. No miudinho com ela vou chamegar. É da mão suana com suíras, é pra dançar meu dia clarear. Eu quero botar fogo no forró, quero ver pinga suor, todo mundo molhadinho. E no salão tá cheio de mulher, todo mundo acha o pé, vai dançando miudinho. No salão tá cheio de mulher, todo mundo acha o pé, vai dançando miudinho. Se eu sou um boneco, tá de dedo nesse fone, que hoje não dou mole, tô querendo é borrosar. Eu vou chamar uma morena loira, novinha horror, hoje eu quero chamegar. Chamega daqui, chamega de lá, a noite inteira eu vou dançando sem parar. Chamega daqui, chamega de lá, no miudinho com ela vou chamegar.
dança bem. Chamega daqui, chamega de lá, a noite inteira vou dançando sempre. Chamega daqui, chamega de lá, no minutinho como ela vou chamega. Chamega daqui, chamega de lá, a noite inteira vou dançando sem parar. Chamega daqui, chamega de lá, no minutinho como ela vou chamega. Não faça corpo mole, forró já começou e todo mundo quer dançar. Forró pesado, baixote, chachado muito. Legal, vamos fazer uma outra base aqui que é legal, que a gente quase não faz. Ó, a gente vai fazer isso aqui, ó. Você vai abrir com a sua esquerda, tá? Então vai ser abre, pisa, pisa, abre, pisa, pisa, abre, pisa, pisa, abre. Um monte de gente dança assim, mas a gente quase não usa, porque a gente usa outras bases. Mas eu posso dançar, e na verdade, eu deveria dançar essas músicas assim, um pouquinho mais rápidas, são os baiões, dessa maneira. Então se a gente for no Nordeste, você não vai ver ninguém dançando assim. Não, você pode ver, mas a maioria das pessoas você vai ver dançando como? Quem é do Nordeste aí que pode me ajudar? Não, não é nem 2 para lá, 2 para cá. 2 para lá, 2 para cá seria isso. E você não vê, você até vê um pouco o pessoal fazendo, mas você vê muito isso aqui, ó. E aí ainda tem um pouco da acentuação. Na verdade é o baião. O baião, o chachado é isso aqui, ó. Tá? Então a gente vê muita galera fazendo isso, ó. E aí, se você pega as pessoas mais antigas, mais ainda. Porque o pessoal não dançava fazendo giro, o pessoal ficava aqui, ó. Por quê? A dança antigamente ela era feita para quê? Um pouco. Por que as pessoas dançavam antes? Vamos lá, Rob, você sabe. É justamente não para acasalar, tá? Mas é para se conectar com a parceira, conhecer melhor. Entendeu? Então às vezes o pessoal fica falando, o pessoal quer dançar só para pegar a mulherada, né? As mulheres falam dos homens normalmente. Mas sempre foi assim, gente. Entendeu? Então não tem nenhuma mudança. Os caras antigamente faziam isso já. E assim, não estou incentivando isso, tá? Cada um tem o objetivo dele da dança, mas tem pessoas que vai dançar porque ele quer pegar a mulher, pegar entre aspas, tá? Não é pegar, é se conhecer, se aproximar, estar junto, e daí, se for de consenso das duas partes, eles vão continuar o negócio, entendeu? Então, a galera não queria ficar girando, o pessoal queria ficar rolado. E aí vem a expressão rala bucho, porque ralava mesmo o bucho, né? Bucho é barriga, né? Lá no Nordeste. Então ficava ralando o bucho mesmo, tá? Então, às vezes a gente fica um pouco falando desse lance, né, de pegação, não sei o que e tal, mas